Aqui está. Vamos deixar funcionando agora para vocês verem. Olha lá. Beleza? Olha lá. Tava só travado, gente. Só travado. Foi só a limpeza mesmo. Porque para limpar tem que estar mostrando, né? Tem que estar de boa. Porque senão vai fazer borrada, vai quebrar o negócio, não vai funcionar mais nunca. Funcionando. Beleza? Estamos aqui no naipe aqui, certo? Não saímos daqui não. Aí, os patrões estão aqui esperando. Vamos embora agora, né? Aperta o like positivo aí, certo? Se inscreva no nosso canal aí. Tamo junto. Obrigado.